Uma criança não pode ser ouvida hoje e ser ouvida 8, 10, 11 vezes. Em um processo contínuo de tortura. Nós precisamos atualizar a legislação brasileira quanto aos procedimentos. E por isso, em nome da Frente Parlamentar dos Direitos da Criança e do Adolescente, nós ingressamos com este projeto de lei, chamado de número 3792, de 2015. É uma segunda versão, porque a primeira versão deste projeto tem mais de 10 anos de tramitação. É um projeto simples. Ele propõe um sistema de proteção integral às vítimas de violência sexual. Ele está baseado em estudos do Unicef, está baseado em estudos da Childhood Brasil, Organização Internacional para a Proteção da Infância. É assinado pela Frente Parlamentar de Direitos da Criança e do Adolescente por vários homens e mulheres que têm compromisso com os direitos das crianças. E ele prevê vários passos onde uma criança seja protegida quando ela chega a uma instituição.